Hello everyone. Bom dia a todos. Apologies, just a minute. Só um minuto Hello para que everyone, possamos welcome começar. everyone on Bom today's dia, session. bem-vindos a todos nesta Unfortunately, nova sessão. this is Gostaria de my agradecer a first todos por global estarem aqui conosco. event session. E It's essa my first sessão special sobre conference, the second o one in alinhamento Italy. das boas I hope práticas everyone de is well and keeping safe. relatórios. Eu espero que todos estejam bem. I'm very E excited to be running this first training session we're holding estou in Italy. muito feliz em As estar Bella mentioned, aqui I'm a research manager sobre at essa Climate Change e Initiative. ser responsável por essa primeira I do sessão research sobre relatórios. analysis, Meu sustainable nome é Miguel finance markets Almeida. for 3 years here. Eu My faço role is pesquisa e managing disaster análise response sobre o topic mercado reporting, having received sustentável awards from já há Climate três Finance, anos aqui. the lead author of our E post-issuance reports eu in the green bond markets, and I'll be trabalho nessa facilitating área de questions in today's relatórios session. e do mercado de títulos verdes, vou ser o facilitador nesta sessão de hoje. Finally, a word of thank you to our sponsors. So we Gostaria de have JP agradecer Credit os Suisse, nossos great to see. JP patrocinadores, Morgan, Credit Suisse, Ping An, Moody's DFC JP Solutions, Morgan, Hostplus, Credit Green Suisse, Exchange, Ping An, Citibank, Solutions, Refinitiv, BNP do Paribas, Green Exchange, Bank of the Citi, Market, Alliance for Economic Definitive, Development, BNP Paribas, HSBC, IHS Markets, Credit Allianz Suisse, Bernstein, SDF IFC, Africa, UKAID, IFC DB, International. OBI, So thank you very ICMA, much. Mizuho, It would not be GBTAF, possible todos to os run this outros. without your support. Não teria sido possível realizar essa conferência sem o apoio de todas essas organizações. Few housekeeping notes. So Alguns please use anúncios, the QR avisos antes de code to começar. address in the app. Então, por favor, usem You can also a reach out sala to de me chat by para email fazer as after perguntas. Vocês the podem session. também entrar em We'll contato share an comigo email por after e-mail the depois da session. sessão. Eu vou So passar for meu e-mail those para who aren't todos listeners at our depois. conference, you can Outros address that via chat. comentários também Once you have those, sobre a nossa you'll receive sessão, an sobre a email. nossa conferência, podem ser All questions enviados are being pela recorded and will be sala available de on the app bate-papo. on November. E Also, estamos make it quick disponibilizando a because there's interpretação em conference diversas línguas e as and gravações vão ficar networking disponíveis conferences, até meetings, novembro. etc. And for members of E the media, vocês também please get in podem usar touch o at recurso Vancouver Shortcut para entrar em or on the contato virtual com booth milhares de to bring their participantes. interview request. E, no caso da mídia, vocês Also, podem if you entrar em want to start contato our conosco pelo streamer canal audience, específico para pedir please start our live entrevistas. presentation. It will be shared after, but it is Só para confidential, only intended for the audience. esclarecer Do not que as disclose this apresentações vão ser information disponibilizadas depois, mas and also if you want to rely elas têm um on caráter independent confidencial, esses investment dois. Então, por advice favor, não in any form compartilhem at the essas time. apresentações Don't consider com not outras an pessoas. investment advisor. I know the presentation E é is being importante recorded lembrar que a and Climate posted Bonds today, Initiative so I have não to be é careful. um assessor, um serviço de It will not aconselhamento cover sobre the full investimentos. agenda Então, of today's o que nós session, discutimos so aqui não deve please ser rest visto assured como that isso. we Então, will antes de still começar a report falar results sobre a which will apresentação de hoje, vamos hopefully falar align on the same um pattern pouco, someday fazer as uma well. And breve I will also give a bit of feedback as apresentação to whether para we've been doing garantir this que even todos though the market has estejamos not been. aqui na mesma First, what página, do we mean digamos. by reporting Então, if o we have que, a market? para começar, o Prior que to nós this queremos dizer com presentation, what elaboração exactly de do we mean by relatórios disclosure on nesse green mercado de initiatives títulos and verdes? the Bem, impact on green projects essencialmente estamos falando sobre a Use divulgação, this sobre o uso reporting de only really at the ou closing as market stage, alocações e também os impactos. but Geralmente é you feita know, it can após a be a emissão stretch and often exists an e influence, também except in estamos those cases falando where it is sobre transparência e fully financed credibilidade. thesis. And so E a the main exceção é strategy to quando emphasize o green título allocations is reporting post-issue está positive relacionado a um allocations, not ativo something de negative, refinanciamento. especially in terms of Mas ESG risk. isso vai And ser then also tratado why it's really mais important and maybe obvious to em many of you, but for detalhe me because it adds em seguida. transparency and credibility E, to na the verdade, é report. importante lembrar que And os especially when it comes relatórios to são Jefferies importantes and exatamente por causa da Morgan questão de by the way. transparência e de Especially credibilidade. in Esse this mercado case só existe and in the e cases só of pode smaller existir se companies for transparente e se for specific credível, financing principalmente requirements. nesse caso. So, what do we do as Climate Bonds Initiative? Então, Our o work que for the fazemos past na years has CBI? centered Bem, on a periodic study of nosso reporting trabalho há conditions on muito the market, which tempo is, tem sido as you know, concentrado very em complex and relatórios time-sensitive operation. periódicos sobre o So, mercado de we títulos want the verdes. publicly available information E, on each na potential verdade, post-issue é transaction. um processo muito With the longo, porque latest tem que analisar todas as reports informações coming disponíveis e as to market últimas, in 2021, os últimos the latest relatórios version in sobre o May. mercado, And sobre o very estado do separately, mercado September de 2nd, títulos verdes, about 700 foram bonds that publicados no were ano bought back passado, in ano October, retrasado, e 212 billion. analisou uma And we grande have discussed quantidade many de bonds since, títulos but we actually haven't emitido discussed por the mais aggregate centenas de reporting emissores. results on sustainability bonds E yet, which is a much nós larger também opportunity. elaboramos relatórios So específicos instead, sobre today we'll títulos be de focusing on green bonds sustentabilidade. and Nossa outline, sessão de hoje but a lot vai of the tratar energy também report sobre os will be títulos relevant for verdes, other sustainable debt mas funds.
todas as informações também vão ser relevantes para outros tipos de títulos. E vamos fazer uma análise bastante abrangente sobre esses relatórios, essas análises pós-emissão. Nós temos vários objetivos específicos que estão aqui descritos, então, nesse slide, que incluem também uma avaliação dos atributos dos relatórios e também a disponibilidade dos relatórios, ou seja, a qualidade e as práticas de impacto. E também forneceremos recomendações de boas práticas e resumiremos também o estado atual, digamos, desses relatórios e identificaremos áreas de desenvolvimento. E, por fim, vamos tratar de como esses relatórios podem variar de uma empresa, de um setor para outro. Em relação às constatações, eu gostaria de começar fazendo uma pergunta a todos. E a pergunta é a seguinte: em termos de relatórios, o que vocês consideram que seja a prioridade? Melhorar a qualidade dos relatórios ou a consistência dos relatórios? Ou a frequência ou a quantidade de relatórios? Então, são três áreas que são importantes e complementares. Se vocês puderem responder às perguntas aqui na sala de bate-papo, eu vou analisar, não vou poder compartilhar aqui, porque eu já estou compartilhando a apresentação, mas eu vou poder tratar disso depois. Na verdade, é uma forma bastante simples de fazer essa pergunta, porque os três objetivos são correlacionados, mas eles são complementares também. Vou dar mais alguns segundos para que vocês respondam, então. Segundo vocês, o que é mais importante nos relatórios? Ou seja, disponibilidade, qualidade ou a cobertura? Bem, do nosso ponto de vista, eu diria que são os dois últimos pontos que são a prioridade. Ou seja, aumentar a qualidade, ou melhorar a qualidade dos relatórios e tornar os relatórios mais consistentes. Ou seja, eu dou ênfase a esses últimos dois, porque é importante que os relatórios sejam consistentes. E eu digo isso porque, quer dizer, o primeiro objetivo, que é a disponibilidade de relatórios, isso não é mais um grande problema, porque já há muitos relatórios disponíveis. Mas, então, isso não é mais um problema no mercado. E vamos nos concentrar hoje, então, em como melhorar a qualidade e a consistência dos relatórios e como ampliar isso em todo o mercado. Isso foi só uma introdução ao nosso trabalho para dar um pouco de contexto sobre o que nós fazemos aqui e falar sobre como nós queremos padronizar, então, a elaboração de relatórios de alta qualidade. Isso faz parte do trabalho da CDI. Isso é particularmente importante para os títulos verdes, mas para vários outros tipos de títulos também. E esse é o foco da sessão de hoje. Bem, então vamos começar. Nós temos muitos itens aqui na nossa pauta. E eu tenho certeza que vamos conseguir cobrir tudo aqui no tempo que temos à disposição. Eu vou começar a apresentação. Nós já falamos um pouco da introdução e do contexto, e a partir de agora eu vou falar um pouco sobre o conceito do que é um bom relatório e também sobre as recomendações de boas práticas que temos aqui na CBI e como podemos harmonizar os relatórios e dar uma visão geral sobre a nossa análise de qualidade e apresentar alguns comentários sobre alguns casos específicos e de boas práticas. Em seguida, teremos alguns outros apresentadores. Em primeiro lugar, Carolina Caiova, da Munifin, que vai falar um pouco sobre a experiência dela com os relatórios. Em seguida, teremos duas apresentações ligadas a investidores. Daniel Krischeff, que é um analista na Affirmative Investment Management, que
vai falar sobre o uso de relatórios de impactos, seguida por Isabel Edwards, que é analista de títulos verdes na NNIP, e vai falar um pouco sobre tipo de informações que os emissores podem disponibilizar ao público e aos investidores. Em seguida, nós teremos Cecília Repinski, que é CEO da Green Assets Wallet, e vai falar um pouco sobre a ferramenta que tem à disposição para a emissão desses relatórios. E, em seguida, Alexandra Vaza, que é especialista financeiro sênior do BID. E vai falar um pouquinho sobre a atividade que eles realizam com foco na América Latina. E se alguém tiver perguntas específicas, pode mandar pelo chat naturalmente. E em seguida, a cada uma das apresentações, a cada sessão da apresentação, nós teremos um tempo para perguntas e respostas. Então, as perguntas podem ser enviadas nesse momento ou então no final, e nós trataremos de todas as perguntas no final da apresentação. Bem, vamos falar um pouco sobre os esforços, as ações que já existem para a melhoria dos relatórios. Bem, no caso da CBI, nós temos um mercado que depende muito da emissão de bons relatórios, e esses relatórios têm que ser pontuais, mas é importante também que eles sejam padronizados. E ao centro disso, eu diria que é importante padronizar, porque, na verdade, esses relatórios são fragmentados, e na ausência de um marco, de um framework, isso gerou uma falta de consistência, o que é um problema, principalmente quando você fala, quando falamos dos impactos. E se os dados não forem comparáveis, isso vai impedir a avaliação do impacto, então, das atividades, das ações. E essa é a questão central. E, em geral, há uma necessidade de harmonizar e de melhorar a qualidade desses relatórios. Esse slide sumariza o que vem sendo feito em nível global, buscando essa padronização. E eu diria que podemos dividir esse trabalho em vários grupos. Quer dizer, o primeiro seria em relação à orientação e marco do frameworks. E temos uma série de marcos aqui, que são os princípios de títulos verdes, e os princípios dos emissores nórdicos, etc. E em relação, quer dizer, esses seriam os marcos, mas em relação à orientação ou diretrizes, temos essas diretrizes mais ligadas aos impactos. E temos esse manual, que seria um marco harmonizado para relatórios de impacto, que também inclui muitos membros aqui que fazem parte desse trabalho que fazemos em conjunto. O marco inclui recomendações, então, gerais, mas também específicas para cada setor, para ajudar os emissores a formatar seus relatórios, principalmente em relação aos impactos. Um outro exemplo interessante de marco é aquele que eu mencionei antes, dos emissores dos países nórdicos, do setor público. E esse marco se refere especificamente àqueles países, mas pode ser usado como orientação ou como referência para outros países de outras partes do mundo. E, na verdade, o scope e as recomendações são muito semelhantes, na verdade, em todos esses marcos, né? Mas eles ainda representam uma parte muito pequena, e é importante que isso se amplie, que esse trabalho seja ampliado para incluir também outros países e outras situações. Uma outra iniciativa importante é o padrão de títulos verdes da União Europeia, que pode ser usado por qualquer emissor, mesmo que esteja fora da União Europeia. Por não ser o marco, por ser um padrão, talvez ele não tenha tantos detalhes assim. Vamos falar um pouco sobre isso depois. Mas cada vez mais eles vêm sendo usados nos mercados. E esse padrão da União Europeia vem ajudando a harmonizar
os relatórios no mercado. E nós temos trabalhado muito em conjunto com a Comissão Europeia nesse sentido. Tem a Climate Bonds Initiative também, que tem gerado recomendações ao longo dos anos, vou falar um pouco mais sobre isso nos próximos slides. E há outros também relatórios, outros marcos e outras orientações específicas de alguns países. Em alguns casos, nós temos relatórios que falam sobre os impactos, mas também alguns falam não somente de títulos verdes, mas de títulos em geral. Então, aqui nós temos diretrizes um pouco mais gerais, mas que se mais gerais em termos de amplitude dos títulos, mas se aplicam a países específicos. Então, nós temos essas iniciativas mais gerais e outras mais focadas, como eu mencionei, e nós buscamos sempre trabalhar com aquelas que se tratam especificamente de títulos verdes. Em alguns países, temos, então, orientações específicas sobre títulos verdes. Em muitos casos, essas diretrizes oferecem recomendações ou estabelecem exigências para a elaboração de relatórios. Mas é importante sempre, então, que consideremos os recursos locais. Bem, o segundo grupo é o grupo das plataformas, ou seja, aquelas que buscam centralizar as recomendações e os marcos em plataformas que facilitem o acesso a todos. Então, são ferramentas muito úteis, e aqui eu menciono quatro que eu acho que podem ser úteis para todos nós. Em primeiro caso, é Green Assets Wallet, que é uma plataforma global, já existe há algum tempo. Tem a Green Bond Transparency Platform, a plataforma de transparência de títulos verdes, e a plataforma da Nasdaq, que talvez seja um pouco menos relevante, mas é bastante recente, mas é muito interessante também, e a LGX Data Hub. E, em geral, essas plataformas fornecem dados que são fornecidos pelos próprios emissores e são adicionados e publicados na plataforma. Ou seja, o que a plataforma faz é coletar dados fornecidos pelos próprios emissores. E eu acho que, no caso da Nasdaq, isso fica bastante claro. Um outro grupo que eu incluí aqui, que na verdade ainda não tem muitas informações, é o grupo da regulamentação. Ou seja, eu não tenho exemplos aqui para dar, mas é um grupo que fala da obrigatoriedade da elaboração de relatórios. Ou seja, isso ainda é algo que vai ser desenvolvido, isso é algo que deve crescer como resultado, consequência da publicação dos princípios de títulos verdes. Ou seja, pode haver uma necessidade, no momento ainda não, mas pode haver uma necessidade de regras obrigatórias, mas esse é um exemplo também de como a regulamentação pode afetar a qualidade dos relatórios. Bem, onde chegamos aqui? Bem, estamos numa situação melhor do que estávamos em qualquer outro momento da história, mas no caso dos mercados emergentes, há muita falta de conhecimento, ou seja, faltam dados, mas falta também uma união, uma unidade e uma harmonia nos relatórios. Eu acho que o objetivo é que todos falemos a mesma língua, ou seja, que os relatórios sejam comparáveis. Isso exige um marco comum e um formato comum que garanta relatórios que sejam consistentes, abrangentes e de alta qualidade. Isso vai facilitar a vida dos emissores também e também a vida dos investidores, porque, em grande parte, o objetivo do mercado é fazer circular essas informações e é importante, então, incluir informações sobre impactos nesses relatórios. E a maneira de atingir isso, de obter isso por meio de colaboração entre várias partes interessadas, entre vários atores, por meio de um marco comum. E é importante que esses marcos que já existem sejam formalizados e que essa iniciativa, esse esforço seja formalizado também, para que tenhamos um padrão, uma norma
global no mercado. E nós queremos contribuir para isso, ampliando nosso diálogo com várias partes interessadas. Bem, já há alguns esforços existentes para harmonizar, então, esses relatórios. Eu acho que é importante lembrar que os desafios existentes são abrangentes, afetam a todos. E o que eu vejo de diretrizes de orientação, na verdade, caminha nesse sentido. Em relação aos relatórios, ao fornecimento desses relatórios, é importante que eles sejam acessíveis a todos e que sejam publicados regularmente, após a publicação do primeiro. É importante que haja uma divulgação em nível de título, em nível de projeto também. Em vários casos, isso é uma vantagem, mas também pode facilitar a vida dos investidores, quer dizer, quando esses relatórios tratam de diferentes níveis e também sejam publicados com uma certa regularidade. Aqui nós temos algumas recomendações que cobrem a maior parte das boas práticas. Se vocês seguirem essas boas práticas, vocês elaborarão relatórios de alta qualidade que serão muito úteis para o mercado. Bem, em primeiro lugar aqui, a primeira recomendação é comunicar os compromissos em seu relatório, e é importante que isso seja esclarecido, e naturalmente vocês têm que incluir o uso de recursos nos seus relatórios, e é importante que isso seja feito claramente no momento da emissão, e essas informações têm de estar disponíveis no momento da emissão e em seguida a emissão também. E é importante também mencionar a localização, quer dizer, onde é feita a emissão. E também é importante garantir, por exemplo, se o uso de recursos está ligado aos impactos, é importante que isso seja mencionado no relatório. Outra recomendação é que haja uma página dedicada ou específica de títulos verdes no seu relatório e também nos seus sites. E em relação aos relatórios, sejam relatórios específicos sobre títulos verdes ou mais amplos que tratem em certas sessões de títulos verdes, você pode ter um documento único ou vários documentos, mas o importante é que essas informações sejam divulgadas. E desde que essas informações existam e fique claro para todos onde elas estão, isso estará, quer dizer, vocês estarão produzindo um relatório de boa qualidade. Outro ponto importante, como eu disse antes, é que esses relatórios têm de ser regulares. Geralmente, um relatório anual é suficiente e é o mais comum também. Em geral, os relatórios devem ser publicados durante toda a vida útil do título, mas principalmente em relação às alocações, é importante que os relatórios descrevam como foram alocados esses recursos, que os recursos tenham sido plenamente alocados, né? Importante é que esses períodos, esses intervalos entre os relatórios sejam relevantes para os emissores e para os investidores. Ou seja, após o primeiro relatório que vocês digam, por exemplo, X foi alocado a esse setor e X e Y aquele outro setor, é importante que vocês publiquem outros relatórios seguintes sobre eventuais mudanças. E essa é uma maneira chave sobre como fornecer, na verdade, as informações em nível de título e nível de projeto também. Eu tenho a sensação que muitos investidores não gostam de receber informações sobre vários títulos ao mesmo tempo. Eles preferem informações sobre títulos específicos. Mas isso, quer dizer, depende muito, claro, e nós incluímos isso em nossas recomendações. Ou seja, talvez apresentar essas informações de maneiras diferentes, dependendo do tipo de investidor. E é importante lembrar que isso faz parte da nossa recomendação. É importante ver também
se os emissores estão fornecendo informações específicas, mas também informações agregadas sobre todas as emissões em determinado setor. Pelo menos naqueles setores que podem ser agregados. E também podemos fornecer informações adicionais sobre o tipo de financiamento e o compartilhamento de finanças. E, em alguns casos, isso pode ser mais flexível para alguns emissores. Outro fator importante é também nos casos em que há múltiplas fontes de financiamento, especificar de onde vêm os recursos que estão financiando aquelas atividades. E é importante também fornecer informações sobre a alocação de recursos ou o equilíbrio dessa alocação de recursos e o período que é coberto naquele relatório e os impactos do uso de recursos ao longo do tempo. E também quando essas instalações vão ser construídas, por exemplo, ou operadas. E tudo isso deve ser esclarecido nos relatórios. E há ainda uns outros pontos importantes, ou seja, as revisões externas em relação aos relatórios pós-emissão. É importante lembrar que geralmente eles cobrem o uso de recursos, mas também os impactos. Isso é importante incluir nos relatórios pós-emissão. É importante. No caso do programa de certificação da Climate Bonds Initiative, nós teremos uma sessão específica sobre isso, mas isso fica bem claro em relação aos relatórios pré-emissão, aos relatórios pós-emissão. Nós teremos oportunidade de falar sobre isso. E, por fim, é importante lembrar, do ponto de vista linguístico, que é importante que os relatórios sejam publicados em inglês e também em outras línguas relevantes. Bem, outros pontos que não eram tão importantes, talvez alguns anos atrás, mas que cada vez mais se tornam importantes, têm a ver, por exemplo, em primeiro lugar, com a consistência, ou seja, esse deve ser o objetivo. E se ainda não existe essa consistência, é importante trabalhar com esse objetivo, ou seja, sempre melhorar a consistência dos seus relatórios. Outro ponto importante seria aumentar os detalhes sobre as transações disponíveis. E nós percebemos que, em alguns casos, isso não é fornecido. E também fornecer a possibilidade de exportar esses dados. Isso vem se tornando cada vez mais comum, mas ainda não é algo abrangente e que permeia todo o mercado. É importante que as informações qualitativas e o contexto também sejam incluídos no mercado. É importante porque isso ajuda a contextualizar os projetos e também os impactos em determinados mercados, tanto em projetos de financiamento, mas também em outros tipos de projetos. Isso está ficando cada vez mais comum, mas ainda pode ser melhorado. Nós vemos, por exemplo, alguns emissores tentam explicar a sua estratégia de sustentabilidade, e isso é algo positivo, mas é importante também fornecer informações sobre a taxonomia e sobre a estratégia geral. Isso pode ser incluído também nos relatórios, é recomendável. E também mencionar riscos e oportunidades relacionados e política de divulgação, e tudo isso já faz parte, inclusive, dos princípios de títulos verdes e de outras recomendações que emitimos aqui na Climate Bonds Initiative. E, por fim, é importante também incluir contatos nos relatórios, ou seja, se alguém quiser fazer contato para quem deveria ligar. E também deve ser considerada a ideia de publicar esses relatórios em outras plataformas também, para que eles possam ser divulgados e possam atingir, então, um grupo maior de pessoas.
E isso vai nos ajudar a entender a direção em que o mercado está indo, e é importante considerar, então, a publicação de relatórios em outras plataformas. Bom, essas são recomendações mais gerais. Vamos, então, passar por algumas mais específicas aqui de impacto. Eu vejo que esse slide está meio cheio aqui, mas eu vou tentar passar por todos eles e, claro, né? Eu deveria saber que nós temos maiores detalhes nisso no nosso relatório, mas eu acredito ser importante entender, né, esses impactos das recomendações. Então, primeiramente, precisamos verificar as orientações existentes, tá? Como o marco harmonizado, né, e aquele paper de posição da NPSI, tá? Agora, em termos de metrias, temos uma das métricas que são utilizadas para cada tipo de projeto, tá? Precisamos ter pelo menos um comumente usado. E aqui, claro, né, você vai usar a métrica com base no seu tipo de projeto, e no nosso estudo também distinguimos entre métricas absolutas e as relativas. E as relativas são aquelas que podem ser comparadas com base, como água, energia economizada e emissões evitadas, são métricas relativas, tá? Porque as métricas absolutas são diferentes, seria energia utilizada, gerada, e a pegada também seria uma, volume de água tratado, etc. Agora, de uma perspectiva de realmente medir e entender o impacto num planeta, tá? As métricas absolutas são melhores porque nos informam do impacto verdadeiro no mundo e incentivamos os emissores a relatar com base nessa, como, por exemplo, né, emissões de gases do efeito estufa, como também de energia. Agora, isso não quer dizer que as métricas relativas não sejam úteis, especialmente no curto prazo, onde essas métricas absolutas bem, pode ser difícil de botar em contexto para os investidores, mas quando colocamos nos relatórios dessas métricas absolutas, o máximo possível, e a maioria que é feita. Então, se você está dizendo, sei lá, água economizada, energia economizada, você também está dando uma indicação do uso da água, tá, em períodos diferentes. Claro, também, para essas métricas relativas, é interessante utilizar os benchmarks consistentes, e para projetos em regiões diferentes, temos linhas de base diferentes, mas isso também é chave, tá? Agora, em termos de unidades, utilize pelo menos uma unidade como paramétricas. Então, gerador de energia, né? Kilowatt horas ou gigawatt hora, tá? Ou, pelo menos, forneça fatores de conversão. E a razão que eu falo isso é porque isso aqui é raro, mas alguns emissores utilizam umas unidades muito específicas sem os fatores de conversão para esses mais comuns, ou eles utilizam emissões de gás, sei lá, evitadas, e aí eles utilizam o número de carros que não estão rodando, ou seja, precisamos de uma unidade mais comum. Temos também, né, por exemplo, se você vai falar sobre a energia que você economizou, é melhor ter, né, o quilowatt-hora, gigawatt-hora, do que a porcentagem, tá? E temos também as intensidades, pois é também interessante acompanhar isso com o impacto total, que seria, por exemplo, energia economizada por metro quadrado. Na verdade, temos que ter o número total, né, de metros quadrados no edifício para ter o impacto total. E, como já coberto nos outros slides, é importante fornecer o impacto do projeto, tá? Mas também é interessante ter, digamos assim, um resumo dos impactos, né, no nível ali do título, mas a métrica relativa talvez não consigam ser agregadas devido às diferenças nas linhas de base, e talvez tenhamos diferenças de como que essas emissões são calculadas para projetos diferentes. Então, se você acrescentar, somar tudo, não estão corretas, mas isso termina sendo melhor dentro dessa metodologia, e que esse número agregado, ele depende
disso. Agora, claro, né? Temos também as metodologias que são vinculadas com isso e precisamos, então, estabelecer o significado da métrica, como que o impacto é calculado. E, claro, temos que ter a referência de qualquer metodologia externa que foi utilizada, como que elas foram aplicadas e também incluir qualquer fonte de dados externos que tenham sido utilizados, isso num documento separado, mas contanto que você tenha, né, uma referência clara, isso que realmente importa. Umas duas últimas coisas aqui para a gente poder diferenciar entre os impactos as ante ou as post, tá? Isso é útil e é uma boa prática de realizar avaliações ex post quando possível. E, finalmente, para podermos também, né, fazer o relatório do impacto corrente, financiamento é uma boa prática fazer o relatório dos impactos para, né, os acionistas, por exemplo, os títulos verdes, pois o impacto do título verde em si é importante a gente saber, a gente ver, porque, né, senão teremos outras questões a serem abordadas. Muito bem. Eu vou tentar passar isso aqui relativamente rápido. Bom, temos já há um tempo que a gente fornece essas recomendações de boas práticas, expandimos desde então, desde o nosso primeiro relatório em 2017. Isso aqui reflete tal que nós achamos que é relatório de boa qualidade, mas nós temos também uma análise quantitativa. Então, a gente formalizou uma análise de pontuação de qualidade, fizemos alguns ajustes, agora em 2021, vamos continuar, né, a refinar isso ao passar do ano. Isso aqui não é só por causa da análise, mas é para dar uma visão geral e fornecer um indicador-chave com base em aspecto-chave. Agora, claro, muitas das recomendações de boas práticas estão vinculadas diretamente a esse critério. E isso aqui é a visão geral dos nossos resultados do estudo mais recente. E vocês podem ver que há realmente uma gama bem grande aqui nos pontos que foram atingidos. Nós temos as barras aqui, que são também o número de emissores que estão, né, com essa pontuação. E aqui conseguimos ver que a maioria dos emissores nos dão um relatório muito interessante, né? Não vou entrar em maiores detalhes aqui, pois isso você pode achar no nosso relatório e tem também, né, toda uma divisão, um detalhamento por região. E aqui nós temos uma outra pergunta de pesquisa, e aqui está também relacionada ao nosso modelo de exploração. E a pergunta é: o que vocês acham que são os aspectos, princípios gerais, né, para essa questão aqui de pontuação de qualidade? Isso aqui é uma pergunta retórica, né, aberta, e eu deveria falar também que isso aqui é da nossa perspectiva, tá? Não há uma pergunta correta matematicamente falando, pois isso aqui nos dá a nossa perspectiva dentro da metodologia que utilizamos, ou seja, relatamos quais são os aspectos-chave desses princípios, né, para trazer o relatório para uma pontuação de qualidade. Agora, com a recomendação das boas práticas que já se aplicam aqui, elas não dão algumas dicas muito úteis, tá, com relação a isso? Bom, então, temos alguns que são chave. O primeiro é acessibilidade e clareza. E isso aqui, na verdade, é saber, né, que as informações estão bem explicadas, que a divulgação está facilmente acessível e que, em geral, sabemos que é bem fácil obter informações que são bem entendíveis. E outra granularidade, ou seja, aqui são níveis de detalhamento bem altos no que é relatado, por exemplo, a exposição de títulos, projetos individuais e, claro, né, precisamos certificar que as informações são confiáveis para que nós possamos ter a credibilidade e evitar aquela lavagem verde, né, o greenwashing desses títulos. Agora, temos também uma visão geral aqui do nosso processo, mas eu não vou realmente entrar em maiores detalhes aqui, mas recebemos perguntas de organizações diferentes que tentam fornecer mais detalhes. Isso aqui é basicamente o que nós temos, tá? Nós temos os três aspectos, princípios que eu acabo de cobrir, tá? Com praticamente todos os critérios se encaixando aqui, e aqui a gente cobre os 25 pontos, tá?
vimos e aqui conseguimos ver que são bem básicos, pois não entramos em maiores detalhes. Não vou cobrir cada, pois eu adoraria, mas não temos tempo para tal. E, claro, né, se vocês tiverem alguma pergunta, por favor, nos façam, né, ao final da apresentação. E aí, outros aspectos que eu mencionei, né, aqueles... aquelas três áreas cobrem vários pontos. E outro que é muito importante é o nível de relatório. E aqui avaliamos não só a questão do relatório, né, pós-emissão, mas a gente tem todos esses impactos, que na verdade é uma boa prática e de fato muito raro. E eu acho que não vimos nenhuma questão, né, de impacto aqui nos relatórios e também comparamos essa emissão aqui. Então, se a gente tem um plano para fazer o relatório, né, do uso dos recursos, dos impactos, isso aqui seria o melhor cenário. E aí, com isso, pontuamos 7 pontos e, claro, né, esse é o melhor caso possível. O pior caso possível é quando um emissor planeja relatar esse OAP e os impactos, né? E, bom, é assim que a gente analisa um relatório para ver se ele é ou não de qualidade, não é a metodologia abrangente ainda, não é a melhor, mas nos dá uma boa indicação de que se esse relatório é de boa qualidade ou não, e é muito interessante para ser utilizado com os títulos. Agora temos outros aspectos, tá, aonde o nosso modelo de pontuação de qualidade não leva em consideração, então nem todas as nossas recomendações de boas práticas estão incluídas aqui, mas talvez no futuro talvez tenhamos, né, por exemplo, pontualidade do relatório, habilidade de baixar, exportar dados, informações subsidiadas, né, informações qualitativas e também outras informações relevantes que nos ajudam, por exemplo, né, os projetos de títulos verdes, projetos de investimento em geral e coisas específicas sobre o impacto, por exemplo, se são avaliações ex post, ex ante, e se de fato as métricas foram relatadas da forma correta, né? Agora, eu estava planejando entrar aqui em alguns casos, mas a gente infelizmente não tem tempo para tal. Agora, o que é uma boa notícia é que os nossos relatórios têm muitos pontos com relação a isso. Na página 17 você tem uma lista, tá, dos emissores que pontuaram pelo menos 17 pontos nas nossas análises, e aqui cobrimos regiões e emissores distintos, tá? Também fornecemos uma lista com aquele stop, né, com base nos emissores, e também nas páginas 14 a 17 temos também estudos de caso de boas práticas. Eu deveria mencionar também que são aqueles que analisamos, tá, como parte do nosso estudo mais recente, mas, claro, tem outros exemplos de bons relatórios, obviamente, por aí, que não analisamos no nosso estudo, mas temos um bom exemplo, por exemplo, a Unifem, que foi emitido um pouquinho antes, né, da nossa data de corte para o nosso estudo, então eles não entraram no nosso estudo nesse momento, mas eles têm um processo de relatório muito bom, tá? E, bom, em 2019 temos também um relatório com outros exemplos que também podem ser analisados, tá? E, bom, era o que eu tinha para vocês hoje. Então, agradeço a vocês pela atenção, senhores e senhoras. Vamos ver se temos alguma pergunta. E, claro, espero que eu possa responder essas perguntas. Se tiverem qualquer feedback, recomendações, perguntas, ideias, por favor, entre em contato comigo após essa sessão. E, claro, né, estarei à disposição. Então, vamos lá. Como que os impactos podem ser medidos ex ante, ex post, para que nós possamos ter um impacto para o relatório? Bom, a ideia é que você tem os impactos ex ante que estão calculados antes que os impactos se concretizem, tá? Então, enquanto as avaliações ex post são após, né, o fato que os impactos concretizaram-se. Então, o ex ante é recomendado dentro do marco, tá? Como também, né, aquele paper de posição NPFI, mas as avaliações ex post são boas também, quando possíveis de serem realizadas. E a ideia é que, se você tiver os impactos ex ante, eles já podem te fornecer uma expectativa muito boa sobre o que será o impacto. E, mais uma vez, a chave é para que os emissores expliquem a metodologia e tenham
uma forma robusta para calcular isso, para poder engajar, por exemplo, os consultores, contanto que essa metodologia esteja lá, você pode dobrá-la e você pode falar, olha, não concordo com isso, mas pelo menos as informações estão ali. Agora, em geral, o que eu tenho visto com relação aos cálculos ex-ante do impacto não desvia muito, tá, das ex-post. Então, eu diria que não é perfeito. Adoraríamos, claro, né, viver num mundo perfeito, onde as informações são 100% confiáveis, matematicamente falando, mas para os impactos dessas métricas, talvez não seja possível, mas nos dá, sim, uma boa indicação normalmente, tá? Mais uma vez, preciso enfatizar, né, que aqui é para a gente ter a credibilidade, então esclarecer a metodologia precocemente é algo que precisamos fazer. Uma outra pergunta é o histograma do relatório, quais emissores de escopo. Bom, eu não entrei em maiores detalhes sobre o escopo do nosso relatório, porque as informações estão lá, né, no PDF. Agora, essencialmente, analisamos mais ou menos 700 títulos de emissores diferentes, 200 bilhões em emissão, que era o tamanho do mercado que foi coberto, tá? Isso aqui foram títulos emitidos do primeiro trimestre de 2014 até o primeiro trimestre de 2017, e queríamos permitir mais de um ano, tá? Para que os emissores pudessem fornecer esse relatório, e foi isso que foi mais ou menos coberto. E sim, claro, essencialmente falando, é isso, tá? As emissoras que a gente fez a análise foram aqueles que fizeram, né, esse relatório, porque se eles não tivessem apresentado o relatório, não fazia nenhum sentido nos envolver com isso, tá? E então, fizemos, né, esse relatório das avaliações que nós fizemos com base na qualidade deles. Bom, é pouco tempo, então gostaria de passar agora a palavra para os nossos outros palestrantes, mais uma vez, se quiserem algum ponto esclarecido, por favor, entre em contato comigo, porque senão vou passar, então, agora a palavra para a Carolina. Ok, thanks so much, Miguel. Muito obrigada, Miguel. E CDI, muito obrigada pelo convite de participar desse painel hoje. É muito bom estar aqui com vocês. Estou satisfeita de falar sobre a experiência da Munifin, sobre o relatório de impacto. Para os que não conhecem a Munifin, nós somos uma agência local governamental de financiamento da Finlândia, e nós financiamos o setor municipal finlandês como também de domicílios sociais. O meu nome é Carolina Kajova e eu trabalho nessa equipe de financiamento. Vamos começar aqui, então, Miguel, se pudéssemos, então, ir para o slide 2. Bom, então aqui só para vocês terem uma ideia aqui da nossa jornada que está no slide, nós começamos o nosso programa de títulos em 2016 e aqui temos todo o cronograma da nossa emissão. Alguns anos atrás decidimos que o tempo era certo para começar a considerar um programa de título social para complementar esse programa verde que nós já tínhamos implementado e emitimos então o nosso primeiro título social ano passado. Como consequência, no momento nós temos 5 títulos verdes e 1 título social. Então, aqui no próximo slide, esse ano, então, isso aqui foi o primeiro ano onde nós fizemos o relatório de impacto do título social e decidimos combinar o relatório para verde social. Esse ano chamamos, então, esse programa aqui de 2 títulos na Munifin como títulos sustentáveis e tivemos também o nosso relatório de impacto do título sustentável, tá? Mas os relatórios, eles têm sessões diferentes para o verde, para o social, e os impactos deles são completamente diferentes. É só o nome que gostamos de utilizar, né? Que seriam os títulos sustentáveis em qual investimos, por assim dizer. Então, vamos agora entrar direto no negócio aqui. Isso aqui é algo que o Miguel já levantou anteriormente, mas eu gostaria de dar uma visão geral da nossa metodologia aqui de relatório de impacto. E o que nós tentamos fazer é, na verdade, modernizar a nossa metodologia entre os 2 programas que foram implementados para que nós possamos ter, né, todos aqueles procedimentos para o relatório. Então, aqui eu listei os princípios de relatório que se aplicam para
né, os programas de títulos social Rego Verde, e depois nós temos princípios de relatório específico que se aplicam somente a um dos programas relacionados aos programas específicos e também o cálculo de impacto para cada um deles. E aqui, tá, só para enfatizar, o nosso relatório de impacto, ele evoluiu ao passar dos anos e recentemente temos dois pontos que acrescentamos que gostaríamos de... Esse aqui é o primeiro relatório sobre o impacto a nível de projeto, pois antes a gente fazia relatório sobre o nível do projeto agregado, né, os impactos daquela categoria como um todo, e agora nós fomos um passo além, mostrando uma lista de todos os projetos que nós temos na nossa carteira e os seus impactos de desenvolvimento. Né? Com isso, estamos tendo muito mais transparência nesse tópico, e isso é no lado social, no lado verde. E esse ano também foi o primeiro ano que publicamos uma planilha de Excel que contém os impactos no nível do projeto, como também uma calculadora de impacto que os nossos investidores podem utilizar para também, né, dar aquele input do volume investido por eles, e eles podem então ver, né, essa participação que eles fizeram com os nossos títulos. E o Miguel, de repente, podemos passar um pouquinho mais de tempo nesse slide, mas eu gostaria também de apontar aqui alguns princípios de relatório gerais, tá? Então, nós temos, por exemplo, uma abordagem de carteira, tá? E isso, na verdade, é melhor para o nosso programa. Por quê? Porque nós temos um portfólio, né, uma carteira de ativos dinâmica, tá? E isso aqui está relacionado a programas específicos, tá? Nesse lado do ativo. E, então, nós temos nessa abordagem de carteira, tá? Para o lado social, como também o lado verde. E, no momento, nós fazemos uma aplicação dos impactos ex-ante esperados. Agora, claro, né, precisaríamos de muito mais fontes e talvez fosse mais difícil conseguir os dados do lado dos nossos clientes, pois nós, como uma instituição de crédito, nós dependemos dos nossos clientes para nos fornecer dados precisos, tá? Nós também fazemos, né, o relatório do impacto com base na participação que financiamos, né, a porcentagem que a gente só faz o relatório dos impactos com base está na quantia pendente e não na quantia já comprometida, ok? E para esses princípios específicos que nós temos aqui no lado direito, bom, nós somos um player ativo, tá? Nas recomendações de relatórios de impacto aqui na posição nórdica, por exemplo, e a gente segue a recomendação do lado verde também, toda essa metodologia de procedimentos que foram aplicados também no lado social, tá? Mesmo que esse lado social esteja um pouco mais em linha com o ICMA, que são as nossas recomendações, diretrizes de relatório de títulos sociais, tá? Que, obviamente, temos recomendações ali que também é do lado social. Mas essas recomendações são muito semelhantes quando a gente leva em consideração toda essa parte de procedimento. Agora, no lado verde, a gente utilizou uma empresa de consultoria para poder fazer o cálculo dos impactos e, com isso, certificamos, né, a participação de um terceiro para que nós possamos ter também esses resultados, são precisos, pois é um especialista, né, de uma terceira parte que faz esse cálculo. Agora, do lado social, nós podemos então preparar o relatório in-house e também dependemos nas equipes de avaliação separadas para que nós possamos então fazer a aprovação dos projetos, e tivemos um feedback positivo dessa característica, tá? E como resultado da taxonomia que foi desenvolvida no GBS, provavelmente vamos aumentar a expertise in-house e vamos contratar mais colegas para que se dediquem à seleção de projetos e também relatórios sociais. Então, talvez comecemos a fazer os cálculos internamente, tá, no futuro. Agora, com relação a uns aumentos futuros, uma das últimas coisas que eu gostaria de mencionar é que nós estamos olhando onde e quando poderemos fazer o
relatório, né, dessa taxonomia. No momento, estamos analisando como que essas regulamentações, né, taxonomias, padrões verdes, etc., como que isso vai afetar o nosso programa de título verde, pois queremos, sim, estar alinhados, né, com todos esses padrões, mas isso é uma análise que ainda está sendo feita, então não tenho certeza ainda, mas vamos também acrescentar relatórios sobre alinhamento com a taxonomia ao avançar dentro desse relatório de impacto. Então, vamos entrar aqui, então, agora nos indicadores, tá? Nos próximos slides. Eu tenho, na verdade, uma lista dos indicadores de impacto, né, ou métricas de impacto, que é o que nós chamamos esses dois aqui para os nossos programas. Então, temos 5 categorias, tá, no nosso programa, onde nós temos projetos, tá, atualmente. Então, esses impactos, né, esses indicadores de impacto, perdão, eles são apresentados para cada uma das categorias. Esses indicadores são baseados naquela paper de posição nórdico, tá, obviamente, na categoria de resíduos hídricos. Temos uma exceção aqui, onde adaptamos o indicador para que ele seja um pouco mais específico para os nossos projetos. Para a categoria de transporte público, os impactos são baseados em cálculos com base nesses projetos, como a expansão do metrô. Então, ao invés de fazer um cálculo com base nos dados dos nossos clientes, tá? Coletamos os dados nós mesmos. Então, gostaria aqui de abordar uma das categorias, seus indicadores e maiores detalhes. Eu vou, então, pegar aqui edificações novas, especificamente falando. Então, fazemos o relatório de 2 indicadores aqui, tá? Que são economias energéticas anuais, que é dividido de forma mais granular para mais 2 subcategorias, que são, né, evitadas e reduzidas. E temos um pequeno erro aqui nesse slide, pois isso aqui deveria ser o atual, né, pois na verdade são subcategorias de economia energética, né, economia de energia. E para edificações novas, nós temos, né, as megawatt-horas que foram evitadas, tá? Não reduzidas, e nós relatamos também um outro indicador, que são as emissões de CO2 anuais evitadas ou reduzidas em toneladas de CO2. E essas emissões, né, toneladas de CO2, nós chamamos isso de emissões de CO2 reduzidas ou evitadas. Por quê? Porque só temos emissões de CO2 do projeto e nenhuma outra emissão de gases do efeito estufa, tá? Mas eu tenho ciência que muitos mercados utilizam muito CO2 equivalente para levar em consideração outras emissões de gases do efeito estufa. Então, no futuro, talvez nos alinhemos com esses outros emissores para mudar o nome, né, para CO2 equivalente, ao invés de toneladas de CO2, tá? Então, aqui só para mostrar para vocês um rápido cálculo de como que nós faríamos isso, analisamos aqui os consumo diferente, tá? Por exemplo, de energia num edifício novo e aquele que já foi construído. Então, nós temos aqui um cenário, né, que seria um edifício referência que foi construído dentro das regulamentações aplicáveis, né, ou seja, a legislação de construção civil na Finlândia. Então, nós pegaríamos esse cálculo, então, convertiríamos isso para emissões de CO2 e, então, convertemos isso para eletricidade, para aquecimento e, com isso, então, fazemos esse total do financiamento. Agora, nós vamos para o lado social. Vamos, então, falar sobre esses indicadores e, por favor, leiam nessa apresentação e leiam também o nosso relatório, pois eu tenho várias informações e indicadores. Então, para o social, nós temos 3 categorias e temos também, né, o relatório de output, né, de produção. Então, não temos dados para poder fazer um relatório dos impactos do lado social. Então, diferente do verde, o indicador, né, informações de impacto ainda não está disponível para o lado social, pois o projeto social ainda está sendo construído dentro da nossa carteira, então não temos análise ex post nesse momento, e também seria difícil conseguir
conseguir dados ex post nos resultados, impactos nesse lado social, como, por exemplo, em categoria de habitação social, pois dados que não foram coletados do nosso clientes, e com isso não conseguiríamos ter essas informações para edificações de habitação social, mas poderia também ser um desafio de dados. No entanto, nós sempre analisamos nossos relatórios anualmente e buscamos maneiras de melhorá-los, e levando em consideração o lado social. E eu gostaria de mencionar mais uma vez uma categoria do ponto de vista verde e falar um pouco sobre os indicadores de habitação social. Vamos falar então sobre o número de apartamentos disponibilizados para a população mais vulnerável e todos os projetos ligados a esse público-alvo, que é a população mais vulnerável, nesse caso específico, pessoas da terceira idade. E vamos também relatar sobre os objetivos e desafios sociais que são encontrados por esses projetos. No caso da habitação social, temos a questão da comunalidade e também a questão de segurança, ou saúde e segurança. E também incluímos os objetivos sociais dos relatórios. Bem, para concluir, neste último slide aqui, eu gostaria de falar um pouquinho sobre o que aprendemos até agora e vou falar aqui sobre alguns pontos específicos. Bem, no nosso marco, no nosso framework, é importante lembrar ou dar atenção a como registrar certos indicadores que vão ser incluídos no seu relatório. Ou seja, nós temos os dados e é importante que vocês tenham os dados para calcular, por exemplo, os impactos. Como mencionei antes, no nosso caso, nós dependemos dos dados dos nossos clientes. E é importante levar isso em consideração quando vocês estiverem elaborando seus marcos. Outra recomendação seria coletar informações dos projetos o mais cedo possível, assim que os projetos forem aprovados, se possível, para garantir que vocês tenham os dados quando forem compilar seu relatório no final do ano, em janeiro, quando é o período mais ocupado para todos. É importante que vocês tenham sistemas também centralizados e que reúnam todas as informações num só lugar, em vez de ter as informações espalhadas em vários lugares. É importante levar em consideração, no caso de métricas e de linhas de base, é importante que vocês possam explicar isso e também possam expandir esses conceitos no seu relatório. Ou seja, os métodos podem depender da disponibilidade de dados. E é importante, é bom harmonizar esses dados, mas nem sempre isso é possível. Então, é importante que vocês possam explicar aos seus leitores por que selecionaram determinados indicadores. Em termos de recursos internos, esse tipo de relatório demanda muitos recursos, mas é possível colaborar com vários diferentes departamentos nessa empreitada. Ou seja, é importante promover uma colaboração entre diferentes setores da organização. E, por fim, eu gostaria de enfatizar a importância de colaborar com outras organizações e busquem especialistas, pessoas que já têm experiência, organizações que já têm experiência nessa área, e nós vemos que como isso pode ajudar. O mercado também percebe isso. Por exemplo, agora nós já temos a taxonomia, isso gera uma maior padronização. Isso pode implicar em mudanças no seu relatório e ampliar também a possibilidade de colaboração. E eu acho que é isso. Talvez o último ponto que eu gostaria de mencionar, fazendo um pouco de marketing para a gente, eu gostaria de convidar todos a visitarem nosso site e vocês vão achar todas essas informações no nosso site e também nos sites dos outros emissores que participaram desse trabalho conosco. E agradeço a todos pela atenção, por terem participado dessa apresentação. Muito obrigado, Carolina. Nós temos uma pergunta aqui, e é, bem, muito obrigado sobre por ter estado tão aberta sobre os desafios e também
fato de reconhecer que muitas vezes os retornos são mais baixos no caso de títulos sociais. Eu não entendi muito bem a pergunta, na verdade. Talvez a pessoa que fez a pergunta possa esclarecer um pouco. Não tem muito esclarecimento. Talvez eu perceba que nós não temos muito tempo. Então, acho que vamos ter que pular a sessão de perguntas e respostas, né, depois da sua apresentação. Mas se alguém tiver alguma pergunta, algum comentário sobre a apresentação da Carolina, pode entrar em contato comigo. Sim, sim. Nós sempre estamos prontos a conversar sobre isso bilateralmente ou então aqui na apresentação. Então, se em algum momento alguém quiser algum esclarecimento, pode entrar em contato comigo. Sim, obrigado, Carolina. Agora vamos passar a palavra a Daniel Krishev, que é analista da AIM. Bem, muito obrigado. E, Miguel e aos outros participantes também. É muito importante tudo o que estamos debatendo aqui hoje. Como o Miguel falou, eu sou um analista de investimentos aqui na AIM. Em primeiro lugar, eu vou falar do nosso processo como consumidor de dados. E, na verdade, nós dedicamos muito nosso tempo a analisar esses relatórios e também a nos engajamos e interagimos com diferentes emissores e entre nós também, para tentar entender os impactos desses relatórios. E também gostaria de falar um pouco sobre recomendações gerais que podem, digamos, afetar o trabalho de gestores de recursos e de títulos. E essas recomendações, na verdade, são muito similares àquelas apresentadas pelo Miguel anteriormente. Bem, aqui queria falar, vou começar falando um pouco sobre o que nós fazemos. Nós somos, então, nos dedicamos a esses investimentos de impacto e nossa estratégia se concentra principalmente em títulos que têm um uso de recursos específico e o processo em geral é baseado em pesquisas prévias e na verificação e sobre a atividade também dos emissores e também nos relatórios que eles publicam sobre seus impactos. E como eu falei antes, esses relatórios são uma parte importante do nosso processo. E como podem ver aqui, nós recebemos alguns prêmios ao longo dos anos pelo nosso trabalho. Se passarmos ao próximo slide agora. Bem, vamos falar um pouco sobre os pontos principais do nosso trabalho, dos nossos relatórios no ano de 2020. Bem, nós temos aqui, na verdade, um índice de cobertura relativamente alto, cerca de 90%, e isso, na verdade, é feito a partir do uso de relatórios dos próprios emissores. E nós, claro que usamos as informações de que temos à disposição. E nossos portfólios são criados, em grande parte, a partir disso, a partir dessas informações. Mas nós também participamos de um processo de coleta e agregação de dados. Como nós vimos também na apresentação anterior, também, em alguns casos, usamos as nossas próprias métricas, principalmente em relação ao clima. E é importante também lembrar que nós temos nossa própria metodologia para calcular as emissões, mas, apesar disso, também usamos muito relatório sobre o uso de recursos e sobre a alocação de recursos. E um motivo disso
é que, na verdade, há um grande desafio no sentido de harmonizar todas essas informações, todos esses dados disponíveis no mercado. E, por isso, nós usamos essa metodologia que se chama, que se baseia no carbon yield, não, no teor de carbono. E é algo que nos ajuda, então, a padronizar e harmonizar as informações. E, a partir daí, calculamos, então, a nossa própria, os nossos próprios indicadores, digamos. E fazemos também uma avaliação dos riscos de determinados projetos e do portfólio como um todo. E nos baseamos também em relatórios publicados em nível de projeto. E, se pudermos passar para o próximo slide. Aqui nós temos alguns destaques, digamos, sobre o impacto das nossas atividades. Como nós podemos ver aqui na parte superior, à esquerda, nós temos algumas métricas que nós publicamos com base em nossa própria metodologia e também com base em relatórios de uso de recursos de alguns emissores. Nós selecionamos três métricas aqui. Alguns desses dados foram baseados sobre indicadores de desempenho dos próprios emissores. E o que tentamos fazer é contextualizar alguns desses dados para que eles façam sentido e possam ser comparáveis com outros. Aqui na linha inferior, só para dar uma ideia assim, da escala desse exercício, desse nosso exercício, dessa nossa atividade de comparação, em 2020 nós analisamos 139 marcos de títulos. E a partir daí, pudemos identificar 2.759 projetos ou iniciativas em 166 países, e aí atribuímos pesos médios para cada um desses projetos, cada uma dessas atividades. Isso dá uma ideia um pouco da escala e do desafio do que fazemos na AIM. Isso enfatiza a importância do que o Miguel disse e dessa tentativa, quer dizer, de harmonizar as métricas e padronizar essas métricas no mercado como um todo para que tenhamos uma visão geral e clara do que está sendo feito. Eu gostaria de falar rapidamente sobre o processo de atribuir, digamos, uma parcela de impacto a cada item de uma carteira, ou a cada projeto em uma carteira de projetos. Então, o primeiro passo desse processo, na verdade, é o cálculo da parcela, da participação do título nos impactos. Na verdade, é um processo bastante simples, ou seja, se o custo total do projeto é coberto pela alocação do título, isso é bastante simples. Se não, o processo é um pouquinho mais complexo e nós fazemos isso a partir dos indicadores-chave de desempenho que são integrados no relatório. E isso vai ter a ver com, digamos, a participação, a parcela do projeto naquele título. Em seguida, é feito um rateio, então, um rateio parcial, então, dos projetos dentro do portfólio do emissor. E, a partir daí, chegamos à etapa final, que é um relatório sobre uma ideia sobre o impacto geral do portfólio e não de cada projeto. Bem, aqui nós temos alguns tópicos, alguns temas que são importantes no processo que realizamos na AIM. E é importante que essas etapas, esses passos sejam integrados no processo do seu trabalho, no dia a dia, para garantir
que esses relatórios de impacto não sejam algo paralelo ao trabalho, eles devem ser incluídos no trabalho do dia a dia. Isso tem a ver com, digamos, uma gestão de dados efetiva e eficaz. Ou seja, aqui temos grandes volumes de dados que nem sempre, quer dizer, os relatórios podem estar alinhados às necessidades dos investidores. E é importante que essas informações estejam disponíveis e sejam analisadas antes de iniciarmos o processo. E essas informações vão ser usadas, vão ser úteis para muitos dos cálculos que fazemos. E, na verdade, esse é o segundo ponto relativo à gestão de dados. O terceiro ponto importante é a questão da transparência. Outros palestrantes hoje já falaram sobre isso. E é importante que os relatórios sejam os mais granulares possível, se possível. Na verdade, é importante ter esses vários níveis de informação nos relatórios, ou seja, informações gerais, mas também informações bem específicas sobre cada atividade e cada projeto. Em seguida, é importante ter uma consistência metodológica, ou seja, ter dados que conversem entre eles, para que, a partir deles, possamos fazer nossos próprios cálculos e sobre o que pretendemos fazer. E, por fim, algo que também já foi mencionado aqui anteriormente, é o engajamento, ou seja, a interação com diferentes parceiros, diferentes organizações que realizam trabalhos semelhantes, ou seja, criar canais de comunicação que possam ser úteis no nosso trabalho. Próximo slide. Eu estou ciente, quer dizer, que estou correndo um pouco aqui com o tempo, porque não tenho muito tempo à disposição, e aqui eu tenho algumas recomendações que, na verdade, são muito parecidas com o que o Miguel mencionou anteriormente. Quer dizer, essas são recomendações que nós apresentamos aos emissores de títulos. A primeira recomendação está relacionada à seleção das métricas, ou seja, garantir que sejam selecionados indicadores que tenham a ver com o projeto, que sejam relevantes para o projeto, e garantir também que os indicadores dos seus relatórios estejam alinhados e estejam, digamos, na mesma página de outros indicadores dados pelo mercado. A segunda recomendação seria o alinhamento dos relatórios, ou seja, do nível do relatório a outros. Ou seja, deixar claro que se o projeto, deixar claro se o relatório fala de um projeto específico ou de um setor ou de uma atividade e garantir que eles sejam comparáveis entre eles. A terceira recomendação está ligada a linhas de base e metodologias. E nossa recomendação é disponibilizar o maior volume de informações possível, e mesmo sobre coisas que podem aparentemente ser menos complexas, mas é importante esclarecer o que isso significa no âmbito do relatório e decidir se essas informações devem ser incluídas ou não. Bem, eu falei muito sobre projetos, mas isso pode se aplicar também a um sentido mais amplo do setor, digamos. Por fim, falando um pouco mais àqueles que trabalham na agregação e na coleta de relatórios de impacto e também na harmonização desses relatórios, é importante fornecer as fontes das informações que são contidas no relatório. E também, por fim, é importante, além das fontes, apresentar uma linha do tempo, digamos, uma linha histórica sobre a evolução desses dados no âmbito do relatório. Então, é isso que eu tinha a dizer. Se alguém tiver alguma pergunta ou algum comentário a fazer sobre o que eu apresentei, eu agradeço. Bem, muito obrigado, Daniel. Eu acho que eu agradeço por você ter apresentado tantos detalhes em tão pouco tempo. Eu vou ver agora se alguém tem aqui. Na verdade, não. Em vez
de respondermos a perguntas agora. Nós vamos passar diretamente à próxima apresentação e vamos tentar responder as perguntas no final desta sessão, depois de todos os palestrantes terem feito a própria apresentação. Então, agora passo a palavra à Isabel. Posso ir? Ok. Bem, nós já ouvimos recomendações muito importantes sobre como elaborar relatórios mais eficazes. Eu vou falar um pouco sobre a taxonomia e também sobre como os relatórios podem estar mais alinhados à taxonomia. Então, podemos já começar o próximo slide. Eu falo da taxonomia da União Europeia, naturalmente. Bem, eu imagino que todos, ou quase muitas pessoas já tenham ouvido falar sobre esse padrão de títulos verdes da União Europeia. E, na verdade, isso começa com a publicação do seu marco de títulos verdes. A segunda parte, na verdade, é a alocação, ou são os relatórios anuais de alocação, ou seja, os relatórios finais de alocação e também os relatórios de impacto. Esses relatórios podem ser disponibilizados separadamente ou de forma combinada. Próximo slide. Então, no padrão de títulos verdes da União Europeia, há certas orientações sobre o que incluir nos relatórios e todos são encorajados a usar o modelo de relatórios que é incluído nesse padrão. E nós vemos que a taxonomia também está alinhada a esse padrão. E o escopo e a abordagem da elaboração de relatórios também deve ser incluído no seu marco. E também as atividades devem fazer parte, ou devem digamos, ser harmonizadas com as atividades que são mencionadas no padrão. Sim, próximo slide. Sim, aqui. Ou seja, é importante considerar também a distribuição geográfica dos e considerar os impactos ambientais e também os impactos sociais e mais gerais nos relatórios. E também é importante esclarecer de forma transparente qual metodologia foi utilizada para a elaboração do relatório. Próximo slide. Bem, os relatórios de alocação devem ser publicados pelo menos uma vez por ano e o relatório final de alocação deve ser publicado no final do período e o relatório de impactos é recomendável nesse período também e é possível, inclusive, que esse relatório final de alocação seja publicado junto com o relatório de impacto. Mas eles podem ser publicados separadamente também. E muitas vezes percebemos que isso não é tão diferente do que já vinha sendo recomendado no âmbito dos princípios de títulos verdes. Mas, na verdade, o processo dos verificadores era um pouco diferente nesse caso. Bem, próximo slide, aqui estamos. E na NNIP, nós estamos analisando os portfólios e analisando cada título e cada fundo. E a maneira como fazemos isso é que estamos analisando o relatório de impacto de cada portfólio de impacto e analisando esses relatórios com base na taxonomia. E fazemos isso para, na verdade, inicialmente com um ou dois tipos de atividades. Quando são poucas atividades, podemos fazer isso em relação a todo o marco, mas quando um número maior de atividades, nós temos que considerar a alocação para poder fazer isso. Ou seja, o tipo de relatório, na verdade, vai ser fundamental para que esse alinhamento seja demonstrado aos investidores. Eu vou dar um exemplo aqui de como nós faríamos a avaliação da taxonomia da União Europeia em relação ao nosso portfólio. Bem, teríamos que determinar que tipo de informação nós queremos obter desse trabalho. Se nós pudermos mapear as atividades com base no tipo de atividade, exatamente como ela é descrita na taxonomia, isso significa, na verdade, analisar a descrição da atividade
e olhar nos anexos da taxonomia para identificar exatamente qual é a atividade que se refere àquela sua atividade no âmbito da taxonomia? Bem, isso, é, quando é possível, é ótimo. A partir daí, você pode prosseguir com o trabalho. E quando não é possível, você tem que buscar o que é o mais próximo para determinar o alinhamento. Próximo slide. Bem, na verdade, vocês não precisam ler tudo isso. Na verdade, aqui só temos uma imagem da tela de todos os detalhes de como é feita essa avaliação. E, na verdade, no caso dos emissores no âmbito da União Europeia, isso é um pouco mais fácil, porque há alguns critérios prévios que são que tornam automaticamente esses emissores elegíveis. Ou seja, são critérios que são exigidos antes da emissão. Ou seja, se você segue as diretrizes da União Europeia e você faz essa emissão com base nessas diretrizes, automaticamente existe esse alinhamento à taxonomia. E isso fica muito claro nos relatórios de impacto de alocação. Ou seja, facilita a vida de quem já faz essa emissão com base nas diretrizes da União Europeia. Bem, é importante considerar também as salvaguardas sociais, e muitas salvaguardas sociais são mencionadas na taxonomia da União Europeia. E nós mencionamos já o Pacto Global e várias outras, mas naturalmente, embora isso possa parecer óbvio, se você já tem um relatório de sustentabilidade e outros tipos de relatórios sociais, é importante que esses relatórios sejam todos disponibilizados no mesmo lugar para que isso facilite a vida de quem vai analisar as suas atividades. Bem, se isso estiver lá, isso vai facilitar nossa vida, porque teremos já todas as categorias com base na taxonomia e teremos todos os outros relatórios disponibilizados no mesmo lugar. E, a partir daí, podemos calcular facilmente se algo está fazendo ou se podemos, então, confirmar o alinhamento pleno com a taxonomia. Próximo slide, por favor. Bem, vou dar alguns exemplos aqui de relatórios de emissores que encontramos no mercado recentemente, falar um pouco de pontos a favor e contra, prós e contras. E aqui eu vou mostrar para vocês o que é mais útil para nós quando consideramos a taxonomia da União Europeia. Aqui nós vemos alguns exemplos de projetos de energia eólica onshore e também de energia solar fotovoltaica. E temos aqui o nome do projeto, a localização. É muito importante, nesse caso, saber como foi feita a locação. E também aqui nós temos um exemplo muito bom de como essas informações estão disponibilizadas de maneira clara, que permite que nós façamos nosso trabalho com mais facilidade. Aqui, nesse caso, temos um exemplo de algo que nos criou um pouco mais de dificuldade. E isso, quer dizer, não permitiu que nós fizéssemos nosso trabalho muito bem, porque as informações não estavam claras, porque nós temos uma coluna que fala sobre energia renováveis, eficiência energética, edificações eficientes, etc. E são as categorias que não são muito, digamos, claras e compatíveis. Ou seja, esse relatório não foi muito útil para nós porque não apresentava as informações de forma clara. E é uma pena, porque eu tenho certeza que essas informações estão disponibilizadas em algum lugar, mas não foram simplesmente disponibilizadas de maneira clara e eficiente para que nós pudéssemos, então, harmonizar essas informações e tomar uma decisão. Bem, aqui nós temos um outro exemplo de um relatório, que, na verdade, parece muito bonitinho aqui, sem dúvida, alguém trabalhou muito para gerar esse relatório e esses gráficos aqui. E nós temos aqui, nesse quadro abaixo, que fala de descarbonização e de uso de recursos hídricos e também de uso de embalagens. Aqui nós temos essas três informações, são as principais. Na verdade, todo o resto é um pouco menos claro. E é uma pena, porque, na verdade, temos tantas informações aqui, é possível que nós pudéssemos extrair muito mais utilidade desse relatório se tivesse sido apresentado de maneira mais clara. Então, no futuro, nós esperamos que esse relatório seja um detalhado de maneira mais clara. Mapping the bond categories to the EU taxonomy categories.
takes quite a lot of time, and it is great if that is already done from the issuer side. Clear financial allocation amounts, not, you know, installed capacity or any kind of other allocations. The financial allocation is the most useful for us. The geographical locations of the projects as well. Mixed categories cannot be used, unfortunately, so those do need to be broken down into individual activities. I know that can take quite a lot of time if impact reporting was done previously in a different way, but unfortunately, you know, things are moving forward now and we do need more detailed information. And then if you're doing them separately, nós precisamos de maiores informações devido a isso. Então, nós temos toda essa questão de alocação, relatórios de impacto, e então temos, né, esses objetivos, a metodologia que estão disponíveis publicamente. Então, posso também fazer... Perdão, posso responder qualquer pergunta, mas eu sei que a gente está com um pouco de restrição de tempo. Então, qualquer coisa, vocês podem entrar em contato comigo depois. Sim, esperamos que os emissores forneçam mais informações para que nós possamos ter maiores detalhes, né? Bom, eu vou então agora passar para a carteira de ativos verdes, né? O Green Assets Wallets. E temos demonstrações bem interessantes que a gente não vê sempre desse pessoal. Eu tenho certeza que eles serão bem úteis. E, bom. Muito obrigada, Miguel. Alguém está mostrando os meus slides? Alguém vai passar os meus slides? I will share a screen. Tá, eu vou compartilhar a tela aqui então. Go ahead, Cecilia. Thank you. Okay. Cecília, por favor. Ah, muito obrigada. E muito obrigada pelo convite de vir aqui falar sobre esse tópico tão importante, né? Tão próximo dos nossos corações. Foi muito bom ouvir os nossos colegas panelistas aqui sobre a perspectiva deles. Eu sou a Cecília, tá? E eu trabalho para a Green Assets Wallet. E aqui nós temos uma plataforma, tá? Global, que acelera o alocação de ativos de forma impactante para que tenhamos um futuro próspero e sustentável na Terra. E como que nós podemos utilizar tudo isso para acelerar esse financiamento sustentável? É para isso, né, que o Green Asset Wallet foi criado. Então, antes de eu explicar o que nós somos uma iniciativa que tem o seu propósito e precisamos falar sobre o porquê, porque tudo que nós fazemos começa com o porquê. Então, os investimentos privados são fundamentais para a transição, mas isso é a forma que a gente vê, né, a verdade futura para o futuro. Então, o capital nada mais é do que água, né? E a gente está meio que sentados aqui pensando quais são as plantas que nós vamos a quais. Se a gente escolhe, né, dar água, por exemplo, para ervas daninhas, nós vamos ter, né, enfim, ervas daninhas. Ou se a gente preferir, por exemplo, uma fruta, nós vamos ter, né, um jardim frutífero. E no futuro, nós precisamos procurar, se a gente procurar somente a rota mais fácil, nós precisamos ter, né, todos esses sistemas sustentáveis. E o nosso trabalho como uma plataforma é criar uma infraestrutura que permita que o capital considere isso como a rota mais fácil, né? Pois a água flui para o local mais fácil. E, bom, nós somos uma plataforma, então, que ela foi desenvolvida para os ativos sustentáveis e podemos fazer, né, o escalonamento para transparência, eficiência para o mercado de títulos verdes. E nós começamos dentro do mercado de títulos verdes e o desenvolvimento dessa plataforma foi uma colaboração transversal entre experts, né, da área. A gente já teve várias perspectivas que trabalharam conosco,
risco para ver como que a tecnologia pode ser colocada a serviço da finança sustentável. Nós temos, nesse momento, um ritmo interessantíssimo no setor financeiro, onde nós temos vários atores gerando aspectos sustentáveis, rótulos, nós temos atores, os investidores, e há um compromisso, claro, de ambos os lados para realmente entregar um impacto verdadeiro no mundo para que nós possamos ter êxito com a transição, mas também a realocação de capital parece também limitada ao tamanho do mercado. Portanto, nós temos muitas necessidades e oportunidades de investimento, por exemplo, que continuam a não ser financiados. Então, simplesmente para resumir, a demanda continua a crescer rapidamente, né, com esses ativos de investimento, mas nós temos exigências, necessidades de investimento para termos um impacto crível que está aumentando. Isso nos deixa numa situação onde o mercado ele quer criar, ele quer crescer além desse escopo, né, dos players, dos setores, mas só poderá crescer nas direções que demonstrem confiança e transparência. E aí que a gente entra, tá? Pois como empresa de tecnologia, sempre nos pergunta o que é que a gente quer meio que bagunçar, digamos assim, mas a gente, na verdade, quer uma compensação da habilidade de confirmar a sustentabilidade e também poder fazer escalonamento dentro do mercado. E isso aqui é a troca que nós queremos interromper, digamos assim. Então, o nosso trabalho é estabelecer confiança para criar o mercado e utilizar os dados para criar essa confiança, tornando fácil para investidores acessar e confirmarem oportunidades de investimento verdes e também facilitar para os emissores, para que mostrar a transparência. Então, quando estamos falando de investidores, nós temos, né, os dados para poder ter essas informações e criar, então, os investidores. Então, como investidor, você tem acesso direto a dados quantificados dentro dessa métrica que permitem essa agregação, a comparação. Então, você se mantém dentro de um tempo, eu posso, então, fazer novas descobertas de investimentos, como também me beneficiar de serviços oferecidos por terceiros de verificação para que nós possamos, então, confiar os dados. E como um emissor, né, com o Green Asset Wallet, você pode demonstrar a credibilidade mostrando o que você atinge em relação aos impactos para os investidores, utilizando essa ferramenta para que você possa ter os dados, né, dentro do mercado da forma possível. E com esse alto nível de transparência, nós funcionamos como uma plataforma nova para novos atores, são novos ao mercado, e também incentivamos boas práticas e, claro, né, damos sempre preferência para a transparência, pois é o maior ponto fundamentação para desenvolver a confiança entre os investidores e emissores. E nós temos também essa parte verde, e temos também os validadores, como a instituições de segunda opinião e outras instituições, ou seja, qualquer pessoa que tenha a habilitação para poder confirmar a credibilidade. E isso, na verdade, significa que nós vamos focar os nossos esforços mais, porque achamos que esses validadores de terceiros são muito necessários para poder construir a confiança que precisamos ter para que nós possamos, então, direcionar o capital no caminho correto. Então, por favor, vejam isso como um convite para colaborar conosco. Então, devido à nossa limitação de tempo aqui, eu vou, então, entrar aqui nessa parte da demonstração, ao invés de focar nos serviços, mas isso aqui são referências, tá? Para quando nós compartilharmos os slides depois com vocês, tá? Aqui nós temos os nossos serviços. E em termos de quem trabalha aqui, né, nesse Green Asset Wallet, eu gostaria de deixar bem claro uma plataforma neutra, tá, de mercado. Estamos aqui para apoiar todos os investidores, emissores, independente de setor, de geografia, e também descobrimos que é também o nosso trabalho para facilitar o relatório por parte dos emissores para o mercado. E alguns emissores têm alguns recursos muito interessantes já implementados, e alguns emissores precisam de mais apoio. É para isso que estamos aqui, tá?
Próximo slide. Então, por favor, entre em contato com a nossa equipe se tiver qualquer coisa que nós possamos fazer para ajudá-los e, claro, facilitar o seu relatório para o mercado. Né? Estamos aqui às ordens. E com isso, então, vou mostrar para vocês aqui uma demonstração da plataforma, ok? Então, vamos ver. Então, nesse momento, eu estou aqui como investidor e eu estou vendo vários emissores aqui nessa plataforma. E, bom, você pode procurar aqui por nome ou qualquer outra questão aqui, por exemplo. É, a gente acaba de ouvir, né, a apresentação aqui da Carolina e a gente vê que isso aqui é um portfólio, né, uma carteira que é gerenciada por eles. A gente consegue ver as últimas mudanças que eles fizeram, enfim, um relatório de impacto. E aqui a gente pode procurar bonds, né, títulos. Entramos então nessa seção, são os títulos diferentes que estamos procurando, de repente a ESG, os... TS também, e aqui a gente volta aqui nos emissores, por exemplo, se queremos procurar algum dos dados de impacto, podemos entrar nesse emissor aqui, e aí a gente vê que é um banco, né, na Noruega, Common Bank, e aqui a gente vê que temos informações e podemos analisar, temos uma visão geral, temos os títulos, temos os projetos, e nós podemos ver os objetivos verdes, tá? Conseguimos ver um uso diferente dos recursos, dos marcos, que está tudo aqui em um local somente. E então, entramos aqui nos dados de impacto quantificáveis e nós estamos em linha, né, com aquele paper de posição nórdico para ver que estamos realmente alinhados com as boas práticas e também é uma oportunidade para os emissores fornecer aos clientes indicadores e poder fazer o relatório e, bom, temos então toda essa parte de estruturação para o uso dos recursos. Isso é importante por quê? Porque os investidores têm acesso a essas informações e eles podem então preparar agregações grandes, etc. e tal. E o que é interessante aqui também é que mesmo que tenhamos essa plataforma para termos esses dados de impacto de forma estruturada dentro dos mesmos KPIs, a metodologia, mesmo que isso difira um pouco, é o nosso trabalho para termos certeza que com que esses números foram gerados, né? Temos que ser claros e transparentes com isso, mas precisamos fazer isso de tal forma que não leve tempo demais de qualquer um dos lados, seja dos investidores ou dos emissores, porque nós temos, né, muitas ambições aqui, mas os investidores realmente cansam muito, por exemplo, quando eles têm que passar em todos os detalhes desses relatórios de impacto, por exemplo. Então, cada vez que esse indicador aparece e nós temos, então, as emissões de gás que foram evitados, nós temos a possibilidade de mandar, né, um relatório sobre isso. E isso te dá também um nível de transparência para como que os números foram calculados. E é fácil para o investidor entender de onde isso veio e, ao mesmo tempo, falamos sobre o compartilhamento de títulos. Por quê? Alguns emissores fazem isso diferente, eles deixam tudo, deixam a carteira ali só para poder fazer o relatório de 100%. Tá, no título e alguns outros, faz um relatório de tudo para você ter, né, uma oportunidade de um título. E aqui deixa tudo muito claro o que é o que e também apoiamos os emissores para que eles possam, então, produzir o relatório de uma forma correta. Nós temos também a oportunidade de fazer relatórios de projetos e temos alguns projetos aqui, por exemplo, temos um grande banco de dados de projetos, de todos os projetos diferentes, os casos, por exemplo. Isso é uma boa combinação para você quantificar esses dados de impacto, para fornecer histórias sobre o que é, né, os recursos, para qual uso eles estão sendo colocados. E nós temos, então, aqui, por exemplo, transporte smart, temos um outro projeto aqui também, que é um vilarejo
que usa somente energia renovável nuclear em certa parte do tempo. Nós temos outros projetos aqui que a gente pode procurar, por exemplo, se estamos interessados num tipo de impacto específico. Nós temos casos bem interessantes, então eu posso buscar, né, sei lá, América do Norte, conseguimos ver o que temos na América do Norte, podemos também fazer uma busca aqui na Ásia, a gente pode entrar nesse projeto aqui, né, que é também energia renovável. Isso que é interessante, esse projeto aqui é um caso onde nós temos, né, essa validação por terceiros, e essa validação pode ocorrer de várias formas, e nesse caso específico ajudamos um emissor a fornecer validação por terceiro, por meio de sensoriamento remoto, e eles conseguiram então fazer, né, amostras dos painéis fotovoltaicos e conseguiram também tirar os efeitos da cobertura da floresta. Aqui nós temos também projetos, e aqui podemos procurar categorias específicas, por exemplo, o uso da terra, e podemos ajudar, né? Podemos, na verdade, achar projetos dessa forma. Nós temos também aqui o relatório de impacto no âmbito do projeto. Então, eu posso também entrar aqui ao My Assets, né? Seria meus ativos, posso então analisar as minhas carteiras aqui, né, os portfólios, a sua alocação, e eu consigo começar a construir relatórios de impacto na plataforma. Então, digamos que eu quero fazer um relatório de impacto para esse fundo aqui específico, e aí eu coloco a CBI 2020, eu escolho um ano para isso, e aí nós temos informações, né, temos a descrição do que isso aqui seria, as estatísticas que eu gostaria de incluir, que quais indicadores eu gostaria também de envolver. Eu gostaria também de ver esses projetos, esses estudos, isso aqui, alguns estudos de caso. E, então, o tipo de relatório que eu gostaria de mostrar, eu também preciso escolher aqui. Então, isso aqui é uma funcionalidade que está na plataforma ao vivo, e os investidores estão testando isso agora para nos fornecer alguns insumos para ver como que finalizamos isso, pois não está 100% concluído ainda, mas isso aqui é uma forma para darmos aos investidores a oportunidade de cortar, mexer nos dados de formas diferentes na plataforma. Isso é um impacto que foi alocado e designado depois de ser alocado por meio desse fundo. E eu tenho aqui alguns casos de uso bem interessantes para esses investimentos aqui, tá? Realmente muitas informações úteis, mas eu acho que nós precisamos dar prosseguimento aqui devido a tempo, se você não se importar. Sim, claro, muito obrigada. Eu realmente não tinha visto, então realmente é fantástico. Né? E, obviamente, a meta aqui é fornecer clareza, e realmente é muito bom ter uma plataforma que faz isso. Mas temos agora o Alex, né? Ah, muito obrigado também, Cecília, Daniel, Carolina, Miguel, e, na verdade, todo mundo que falou anteriormente me deu toda a razão do porquê que desenvolvemos a plataforma. Em 2016, começamos o nosso programa de títulos verdes para a América Latina, começamos a dar suporte para bancos de desenvolvimento locais, tá? Para que eles, então, emitissem títulos verdes, e enfrentamos vários dos desafios que foram mencionados da pré-emissão e na pós-emissão, tá? Os elementos. Em 2019, com a CBI, nós demos apoio a uma pesquisa global, e depois fizemos uma pesquisa latino-americana para questões de apoio pós-emissão na América Latina. Conseguimos ver que, enquanto os emissores tinham os dados, apesar disso, não estavam fornecendo relatórios corrente, então desenvolvemos, né, essa ferramenta para mostrar aos emissores como eles podem apresentar os seus dados de uma forma melhor, né? E, claro, com isso, podemos utilizar isso para dar apoio a eles tomarem decisões, os reguladores tomam decisões com base em fatos, avaliando e apoiando os mercados, mostrando que eles, na verdade, revisaram. E se pudermos, então,
passar para o próximo slide, desde 2016 fizemos um trabalho para dar apoio a mais de 30%, não só do mercado verde, mas do mercado sustentável na América Latina. É bem pequeno, mas isso aqui são todas, pelo menos uma ou várias emissões com emissores diferentes. Isso é da onde tiramos a nossa experiência. Então, a plataforma, ela na verdade combina várias partes interessadas, tá? Vários interesses dessas partes interessadas, como a academia, que não está aqui, que também faz parte, né? Temos também, né, a parte da sociedade civil e a academia, mas aqui nós queremos trabalhar com rastreamento e com comparabilidade dos dados para que nós possamos realmente ver, né, todo esse impacto e poder analisar o uso dos recursos também. Desde o início, nós trabalhamos, a partir de 2019, com atores, né, players do mercado, desde o e a M, por isso que estamos surpresos com as ideias que implementamos, pois vieram sim. Tivemos emissores, tivemos também bancos de investimento, revisores externos, desde o início, que nos deram apoio e nos mostraram como que o trabalho deles estava sendo feito. Nós temos plataformas diferentes em quais compartilhamos, colaboramos para o compartilhamento desses dados. Temos também harmonização, né? Nós temos a Nasdaq e outras bolsas de valor, e também é muito interessante, pois a gente tem colaborado com a Cecília, que também é uma pioneira nessa área desse momento. Então, isso aqui, antes de entrarmos na plataforma em si, o que eu gostaria de explicar para vocês rapidamente, confirmar, é que todos os dados na plataforma, na verdade, eles vêm, tá? De emissores e o BID, como também a plataforma da CPI, na verdade, não permite nenhuma interpretação dos dados. O que a gente fornece? A gente fornece a plataforma como um meio para fornecer relatório padronizado, possível de comparação. Nós fornecemos isso para investidores, para acadêmicos, para sociedade civil, para reguladores. Os dados são todos gratuitos, tá? Você pode baixar as informações. Então, ninguém que queira ter acesso aos dados precisa fazer uma assinatura, tá? Então, quando vocês verem a plataforma em uns dois minutinhos, vocês podem ver tudo ali, vocês podem baixar os dados em Excel, tá? De forma plena e completa. Basicamente, uma das coisas que criamos, que é esse passo 2 aqui, criamos planilhas de Excel para facilitar o carregamento, ao invés de ter, né, uma forma, digamos assim, mais molhada. Então, nós temos 3 aqui, nós temos os projetos indivíduo, o 3 é para os KPIs, né? Nós temos também a alocação dos projetos em si, aí o título ele é criado, tá? Fazemos então o carregamento do título e temos então uma revisão externa que é verificada e ela é então colocada, né, aqui, é disponibilizado, digamos, e bom, e aqui eu vou demonstrar para vocês a plataforma. Parece que eu não consigo abrir agora essa plataforma por alguma razão. Bom, então quando a gente entra, né, no Green Bond Transparency, né, dentro dessa plataforma, a gente vê que temos 87 títulos, 40 emissores, ou seja, a cada 10 dias, mais ou menos, temos um novo emissor, desde que iniciamos, né, desde que lançamos a plataforma no mês de abril desse ano, tá? Atualmente temos uma cobertura de 7 bilhões de dólares que foram emitidos e mais ou menos um terço, dos 17 bilhões já relataram recursos nos impactos. Como agregado, temos mais ou menos 25 milhões de toneladas de CO2 que foram reduzidas, tá? Essas emissões dentro desse trabalho que nós fizemos. E quando você vê aqui, nós temos mais ou menos 560
projetos cobertos para esse volume total aqui de 6,9 bilhões de total desembolsado. E aqui o que vocês estão vendo é o princípio de títulos verdes, os padrões da Climate Bonds, tá? Nós temos, né, esses padrões aqui da Climate Bonds, que é algo que está sendo implementado atualmente, como a Isabel mencionou. Nós, bom, ele é bem próximo, mas não é o mesmo como os padrões existentes. Temos também algumas outras existentes, e a ISO 1430, que significa que quando você troca, tá, entre esses dois, o que ocorre é que pedimos para cada emissor, para que eles possam então carregar uma classificação de projeto, tá, no TDP, na CBI, para fazer ou tornar, na verdade, as comparações mais simples. Isso significa que os títulos que não foram certificados pela CDI estão, no momento, sendo relatados sem utilizar aquelas nomenclaturas. Tá? Agora, quando vocês entram nas páginas de filtro, tá, por assim dizer, vocês podem simplesmente, ó, você tagueia aqui, tá? Esse aqui é padrão. E aí você tem, por exemplo, a localização do emissor, tipo de emissor, né? A gente consegue distinguir isso aqui com base nos termos de padrão. Então, nós temos os bancos, temos também, né, empresas não financeiras, como também governos locais. E aqui, o que, que a gente aplica? A gente aplica todas as taxonomias atualmente publicadas no mercado, tá? E que são relevantes para a América Latina. Então, escolhemos as... Bom, você pode, na verdade, escolher os projetos individuais, as categorias separadas, né? Enfim, que você está procurando. E aí, deixa eu voltar aqui um pouco. Então, se você ver aqui, ó, olha só. Você pode voltar aqui também por moeda, tá? Temos os indicadores aqui. E aí nós temos uma diferenciação nos ativos, plataformas diferentes. Por exemplo, que aqui nós utilizamos os indicadores que os emissores se comprometeram a usar, tá? Então, a gente não muda nada aqui, nós podemos sim agregá-los, mas a gente permite cada emissor a utilizar o seu próprio, né? Eu gostaria então de avançar agora, mostrando uns dois títulos individuais e, claro, né, sem, digamos assim, dar a nossa aprovação de qualquer um desses. Aqui é uma plataforma para assessoria de investimento, mas nós esperamos que essas informações sejam úteis, né? Quando a gente vê o título Klabin ali, a gente consegue ver que Klabin ofereceu ao público, tá, os dados de localização específicos. Nós temos também dados bem simples, que é quando o título foi emitido, por quanto e quanto foi desembolsado até o momento, e os dados de desembolso, eles são mostrados em conjunto com a alocação original, de acordo com as atividades diferentes de subprojeto, que também é algo que será útil, né, para esse relatório GB, né, de ativos. Agora, quando entrando nos KPIs, uma das coisas que acredito ser interessante mostrar é que aqui, obviamente, isso mostra de quando a quando esse KPI, né, esse KPI foi relatado. Eu posso mostrar aqui, continuar, para mostrar que nós temos, né, todos esses emissores. Aqui nós temos, ó, um emissor de 13 milhões, então é bem baixo. Nós temos emissores ainda menor, e por meio do nosso sistema nós conseguimos permitir que eles fizessem um relatório de uma forma muito granular, né, por meio dessa estrutura que nós fornecemos. Esse aqui é o Fasano, que mais uma vez vocês conseguem ver que tem um relatório que depois foi um relatório que antes não era anual, que agora ele é anualmente, tá? Então,
Isso aqui também é um emissor de um banco da Colômbia, e a gente consegue ver aqui também alguns aspectos que discutimos anteriormente. E o que acontece é o seguinte: se você não quiser que o nome do projeto apareça, e aí a gente tem as informações, o relatório fornecido. E bom, a gente continua aqui, temos o Chile, né, que é um dos emissores mais importantes do mercado lá, com base em cada uma das subcategorias. E aqui nós temos o quanto que foi desembolsado. E, bom, isso aqui também é um exemplo de um banco de desenvolvimento supranacional, tá? Nós ajudamos eles a também carregar os dados deles e, desculpa, eu acho que eu preciso fazer com que a gente pare. Não, sem problema. A única coisa que eu tenho aqui é que temos mais ou menos 5 a 7 chamadas por dia para poder explicar, né, como que funciona a plataforma. Nós temos uma equipe muito dedicada, então se você tiver qualquer pergunta, entre em contato conosco, tá bom? Bom, então eu vou agora para o nosso último slide. Bom, então é isso que eu tinha para hoje, tá? Gostaria realmente de agradecer a todos os nossos palestrantes, tá? Não sei nem se temos tempo aqui para os comentários em conclusão, mas como eu mencionei, as apresentações serão compartilhadas. Por favor, entre em contato comigo, né? Ou os nossos colegas. Então, eu espero que vocês tenham achado essa sessão realmente útil. E, bom, mais uma vez, teremos uma sessão na certificação, tá? Ou seja, garantia e confiabilidade. Por favor, né? Entrem daqui a pouco para ver isso aqui também. E, bom, agradecemos a atenção de todos vocês. Muito obrigado.